Um novo escândalo rodeia a UNO de los familiares do ex-presidente Felipe Calderón Hinojosa, nos referimos com esto a sua querida sobrina. É o portal La Sila Rota de Waconocer que Ana Lorena Mendoza Hinojosa, sobrina do ex-presidente Felipe Calderón Hinojosa, se convirtió em sociedade ao despacho Oliveira Mendes Y Associados S.C., que supuestamente factura cerca de 290 milhões de pesos ao mandato de La Cidade de México ao brindar apoio durante 3 dias a finales de 2017. Um estudo do mesmo portal de notícias Sena Locke Oliveira Mendes Y Associados S.C. recebeu o capital milionário de manos de La Secretaria de Finanças em La Cidade de México por um serviço de assessoria gratuita ao portal de serviço de administração tributaria, CET. Incluso, em la investigação se revelou que la sobrina de Felipe Calderón Hinojosa Y su pareja, Eric Oliveira Mendes, cuentam com el 100% de las acciones del despacho, ubicado em la Ciudad de México. A raiz de lo sucedido, La Sila Rota se reuniu com Felipe Calderón Hinojosa, quem reconheceu o parentesco Y afirmou que lo ideal is realizar um análise com el plan de eliminar las presuntas irregularidades em la Cidade de México. Ao profundizar em la investigación, se descobriu que la sobrina de Felipe Calderón Hinojosa tiene um historial laboral com algo nos escândalos por irregularidades, sin embargo, aún no se confirmaram ao 100%. Se espera que é o despacho Oliveira Mendes Y Associados S.C., integrado por Ana Lorena Mendoza Hinojosa Y Eric Oliveira Mendes, rompa el silencio Y se emita una declaración sobre el rumor em que se encuentra inmerso. Fotografia Twitter com informação de La Sila Rota. É uma nana Y e consulta Animate a comentar. Queremos saber tua opinião. Comentários Powered by Facebook Comments.